Olá, mis amores! Estou aqui de volta para nossa revisão. E aí, galera, como foi essa aula, hein? Eu acho que vocês amaram. Mas aí eu já vou começar a falar de novo, que eu falo e nunca termino. Então, simbora para nossa revisão, senão não dá tempo. Vamos lá? Na aula de hoje, nós vimos los pronombres. Vimos que temos uma diversidade de pronomes, mas especificamente nessa aula nós trabalhamos los personales e los demonstrativos. Vimos que os pronomes personais têm caso reto e caso oblíquo. Os pronomes do caso reto têm a função de sujeito e eles podem simplesmente substituir aquele, ou seja, o sujeito, em uma oração subordinada. São tônicos porque eles possuem um acento próprio, uma intensidade própria, ele não vai precisar de um acompanhamento para ser identificado, sem depender de outras classes de palavras. Então, é como eu falei anteriormente. Ele sozinho a gente já identifica. No singular, yo, tu, él, ella, usted. No plural, nosotros y nosotras, vosotros y vosotras. Ellos, ellas, ustedes. Lembrando que usted e ustedes, usado formalmente, e que nós outros tem o plural, ou o feminino, perdão, e o vós outros também tem o feminino, diferente do português, que não tem feminino e masculino, apenas o nós e vós. Vimos que os pronomes do caso oblíquo, esses sim, eles têm uma função de complemento verbal. E por eles terem essa função de complemento verbal, eles são átonos. Eles vão necessitar de um verbo para formar uma unidade acentual, ou seja, uma pronúncia forte. E a esses verbos nós chamamos de verbos pronominais ou ainda de pronomes reflexivos, tá bom? Quais são eles? Me, te, lo, la, lo neutro, le, se. Nós, os, los, les e se. Nós vimos ainda que os pronomes demonstrativos são divididos em três diferentes situações. Como a professora Ila sempre fala, a pessoa que fala, a pessoa que ouve e a pessoa de quem se fala. As três pessoas do discurso, primeira, segunda e terceira. O este, esta, esto, estos e estas, ou seja, com o te, ele vai ser para referir-se a pessoas, objetos próximos do falante, ali a primeira pessoa, de quem fala, não de quem se fala, quem fala. No nosso exemplo, estos gatitos son míos, porque está perto de quem está falando. O esse, essa, esses, esses e essas, ele já é referindo-se à segunda pessoa, ou seja, pessoas e objetos próximos do ouvinte. Como a Ila fala, quem ouve. De quem são estes peritos? De quem são estes cachorrinhos que estão ali longe do meu falante, mais perto do meu ouvinte? E, no último caso, de quem se fala, ou seja, a terceira pessoa do discurso. Refere-se a pessoa e objeto distante, tanto do falante quanto do ouvinte. Que é esse aquele? O que, que é aquilo? Né? É algo que está longe ali da pessoa, tanto de quem ouve quanto de quem fala. Nós estudamos ainda as partes do corpo humano. Vocês aprenderam que cabeça é cabeça, cabelo, pelo, testa é frente, olhos, ojos, orelha, oreja, bochecha, merídia, cotovelo, codo, dedos, dedos, mão, mano, sobrancelha, cejas, nariz, la nariz, boca, la boca, braço, el brazo e o pescoço, que não é um coelho, mas se chama coelho. Vimos a parte inferior, coxa, muslo, joelho, rodilla, pé, pie e perna, pierna, certo? Essa foi a nossa revisão da nossa aula de hoje.
Fora tudo isso, nós demos uma viajadinha lá para Honduras e conhecemos algumas palavrinhas e expressões e um pouquinho mais sobre Honduras. Mas a gente se vê agora, daqui a pouquinho. Agora é a vez de vocês, manos a la obra. Vamos para a nossa atividade de hoje. Voltamos! E aí, galera? Ligada no 100%, no 220. Estou 100% e a 1000 por hora hoje, como dizem por aqui. Vamos lá, galera? Como foi essa atividade para você? Sentiram dificuldade? Tiveram alguma dúvida? Tiveram que recorrer a dicionário? Ou só precisaram voltar ali na nossa aula, dar uma revisadinha? Como é que foi? Me contem depois como é que foi. Não se esqueçam que é muito importante vocês darem um feedback para a gente, sabia? A gente fica ali naquela expectativa, será que vocês estão entendendo? Será que vocês não estão? Sempre que possível, dê essa dicasinha para a gente. Olha, professor, eu não entendi aquilo. Ou, professor, eu gostei daquela aula. Olha o que eu descobri fora isso. Então, sempre estejam ali pesquisando, buscando mais e tentando entrar em contato com a gente, que a gente vai ter o maior prazer em receber mensagens de vocês, tá bom? Então, vamos lá para a nossa atividade de hoje. A questão número 1 diz a seguinte. Estudamos que na língua portuguesa os pronomes pessoais são eu, tu, ele e ela, nós, vós e eles e elas. E que somente a terceira pessoa do singular, e plural, mudam de gênero, né? Então, só que a terceira pessoa, tanto do singular quanto a terceira pessoa do plural, vão mudar de gênero, masculino e feminino. Porém, na língua espanhola, nós temos mais duas pessoas que se incluem nessa mudança. E quem são elas? A primeira e a segunda pessoa do singular, a primeira e a segunda pessoa do plural, a primeira pessoa do singular e também a primeira pessoa do plural, a segunda pessoa tanto do singular quanto do plural, ou a terceira pessoa do singular e plural. Lembrando que a gente está falando das duas que são a mais, tá bom? Duas que são a mais, que não tem na língua portuguesa. Então, falando já nisso, a gente vai excluir aqui a terceira questão, tá? A alternativa A seria primeira e segunda pessoa. Qual é a primeira pessoa? Yo e tu. Então, a gente já sabe que não é. Primeira e segunda pessoa do plural. Qual é a primeira pessoa do plural? Nos outros. E nos outras. Vos outros. E vos outras. Então, já eu respondo. Primeira pessoa do singular e plural. O yo e o nos outros. Segunda pessoa do singular e plural. É tu e vos outros. Vosotros ou vosotras? Nós outros ou nós outras? Qual a resposta correta, então? Letra B, primeira e segunda pessoa do plural, porque nós temos o nós outros, que vai ser nós outras, e vosotros, vosotras, que em português é o vós e o nós, certo? Não confundam. Não, eu espero que vocês não tenham confundido aqui com essa que eu coloquei a mais, que é a terceira pessoa do singular e plural, porque já é o que acontece no português, né? Terceira pessoa do singular e plural. Na terceira pessoa do singular e plural, nós temos o usted e ustedes. Eles são usados para quê? Falar com alguém formalmente? Falar com alguém informalmente? Para falar com gírias? Para falar com pessoas da nossa idade? Ou para falar com crianças? E aí, galera, para quem que a gente usa o usted e o ustedes? É claro e evidente que nós usamos para falar com alguém formalmente. Então, seria ali o senhor e a senhora, ou ainda o você. Mas para pessoas que a gente não tem tanta intimidade, então precisamos usar a linguagem formal. Questão número 3. Os pronomes demonstrativos são aqueles usados para substituir um nome na frase. Ivan vive
caça. A alternativa que completa corretamente a sentença é: e bambibe en aquel caça. E bambibe en aquele caça. E bambibe en aquela caça. Ou e bambibe en aquella caça. Ou ainda, a quinta opção, professora, e bambibe en aquello caça. Qual a alternativa correta? Vamos lembrar sempre que os pronomes vão sempre concordar com gênero e número do substantivo. O substantivo nessa frase, quem é? Casa. Casa está no singular. Casa é feminino. Nós sabemos que aquele, ele é masculino singular. Nós sabemos que aquele está em português, que aquela está em português. Mas aquella é sim feminino e singular. E aquele, ele é neutro. Então, a nossa resposta correta seria a alternativa D. Iban bibe en aquella casa, porque é feminino, é singular e está concordando com casa, que é feminino e singular. Questão número 4. Na frase, yo pienso lo mismo que tú. Os pronomes destacados, yo e tú, eles são respectivamente personal e personal, possessivos e personal, personal e demonstrativo, possessivo e possessivo, demonstrativo e demonstrativo. O que que a gente já pode excluir aqui? A gente já pode excluir a letra B, porque a gente não trabalhou possessivo. Então, eu não ia pedir um possessivo se você estivesse estudado, não tivesse estudado. A letra D também, possessivo e possessivo. Então, a gente ficou ali com personal e personal, personal e demonstrativo, e demonstrativo e demonstrativo. O yo e o tu, ele precisa de um complemento? Ele está precisando do verbo? Ele é um complemento verbal ou não? Não, ele não é. Ele tem uma acentuação própria. E por ter uma acentuação própria, eles são pronome pessoal do caso reto. Tanto o yo quanto o tu. Então, a nossa resposta correta é a letra A. Yo, primeira pessoa do singular, tu, segunda pessoa do singular, certo? Isso, a atividade de hoje está muito fácil, galera. Vocês estão tirando de letra, estão de parabéns, que a gente vai muito longe desse jeito. Agora nós vamos ali para o nosso Se Liga no Enem. E hoje, só para a gente não perder o costume, eu trouxe um texto, não muito grande, um textinho. Da Universidade Federal da Paraíba, Paraíba, de 1995. Vamos lá ao texto. Pouco depois de la medianoche, quando regressou à casa, lhe anunciaram que uma mulher lo esperava em la sala de visita. Era elegante e ativa, altiva, e exalava uma fragrância primaveral. Estava vestida de terciopelo, com mangas hasta el puño e botas de montar, del cordobán mais delicado, e llevaba um sombrero de dama medieval com um velo de seda. El general le hizo una referencia formal, intrigado por el modo y la hora de la visita. Sin decir una palabra, ella puso a la altura de sus ojos un relicario que colgaba de su cuello con una larga cadena y él lo reconoció asombrado. Gabriel García Márquez, El General de su Laberinto. Novela Bogotá, Editorial La Oveja Negra, 1989, página 81. Vamos traduzir para vocês? Vou lá traduzir só para que a gente possa entender melhor. Pouco depois da meia-noite, quando regressou para casa, lhe anunciaram que uma mulher o esperava na sala de visitas. Era elegante e altiva. Ela exalava uma
fragrância primaveril. Estava vestida de veludo, com mangas até os punhos e botas de montar do Córdoba mais delicado. E levava e usava um chapéu de dama medieval com um véu de seda. O general lhe fez uma reverência formal. Intrigado pelo modo e a hora da visita, sem dizer uma palavra, ela pôs à altura dos seus olhos um relicário que ela carregava no seu pescoço, com uma longa corrente. E ele o reconheceu assombrado. Nossa, eu já estou até querendo saber o resto dessa história. Vamos atrás desse livro, galera. El General em Su Laberinto. Esse livro tem também em português. Então, se você quiser saber um pouquinho mais e você gostar de ler, vamos procurar. É do Gabriel Garcia Marques. O pronome sublinhado em la frase le hizo reverencia se refere a quem? Então, vamos voltar lá no nosso texto. Aqui, ó. Le hizo una reverencia formal. Ele está se referindo a quem? Quem foi que fez e a quem fez? A um desconhecido? A mulher? A ninguém? Ao narrador ou ao general? Olha a pergunta. Pronome sublinhado na frase. Le hizo reverencia se refere a quem? Esse le é o nosso, em português, lhe. Lá, né? Do nosso, nosso pronome do caso oblíquo. Ele está se referindo a quem? Ao general? Ou a quem ele fez? No caso aqui, ele está se referindo a quem o general fez uma referência. E quem foi que ele fez reverência? A la mujer. Le hizo una reverencia formal. O general fez uma reverência formal à mulher. Certo, mis amores? Eu espero que vocês tenham curtido bastante a nossa aula de hoje, que vocês tenham amado conhecer um pouquinho de Honduras, tá? Qualquer coisa, qualquer dúvida, manda um recadinho pra gente, dá um joinha lá no nosso vídeo para dizer que você gostou da nossa aula, que você está acompanhando, que você está ali ativo sempre na nossa aula de língua espanhola, tá? Nós nos vemos na próxima aula, na nossa aula de número 8. Hasta pronto. Beso, mis amores.